Acho que vai dar cagada. Por mim, eu desistia. Gente, para com isso. Tudo vai dar certo. A primeira coisa é a gente arrumar um carro bem bacana. Depois a gente aluga umas roupas, aí fica assim todo mundo na maior elegância, perfeitos cavaleiros. Thank you.
Aí o Montanha e o Juca entram, enquanto eu e o PR ficamos do lado de fora. Lá dentro vocês pedem para ver as joias. Isso aí vai deixar os funcionários agitados, solícitos, querendo agradar o cliente. Aí o Montanha pede para ver logo a joia mais cara. É essa. Quanto custa? Uma joia dessas não pode custar menos que 100 mil dólares. Vou levar. Oh, meu Deus. Anselmo, por favor, verifique se minha carteira está no carro. Não está, senador. Que maçada. Eu gostaria de resolver esse problema antes de viajar. Acho que a única solução é pedir à minha esposa para mandar o dinheiro. Vai estragar a surpresa, mas o que se há de fazer, né? O senhor tem um papel aí que eu possa mandar? Quer que eu ajude? Ah, muito obrigado. Laura! Que coincidência. Minha mulher também se chama Laura. Que coincidência, né? Muito bem. Entregue ao portador 100 mil dólares. Um beijo. Tudo bem. Anselmo, peça ao Jonas para entregar isso para minha mulher. Pois não? Mensagem do seu Leopoldo. Aí eu entrego o bilhete à mulher do joalheiro. Claro que no começo ela vai estranhar, mas depois, reconhecendo o papel e a letra dele, ela vai acabar cedendo, gente. Isso aí não tem erro, filho. Nós vamos perder o voo, senador. Passada. Eu não sei porque o Jonas está demorando tanto. Eu não entendo esse atraso. Vamos fazer o seguinte. Meu chofer chega, lhe paga. O senhor lhe entrega a joia e o recibo. Ficamos assim. É um prazer atender um cliente distinto como o senhor. Louco pra me ver livre dessa merda. Isso me dá uma coceira danada. Ah, valeu o sacrifício, rapaz. São 100 mil. Nunca mais vou ter que comer aquela mulher. Com essa grana podemos ficar um ano sem trabalhar. Cadê o vovó? Já devia ter chegado. Caraca, não abre. É a polícia. Deixa de ser cagão. Seu PR, o doutor Vavá mandou entregar isso daqui pra vocês. E cadê ele? Nem desceu do táxi. Mandou entregar pra vocês. Parecia com muita pressa. Meus amigos, eu não podia ir embora sem me despedir de vocês, mesmo porque quero agradecer imensamente vocês terem me ajudado tanto a botar a mão aqui nessa grana, são 100 mil. Muito obrigado, de coração. Cada notinha dessa que eu gastar, eu vou estar lembrando de cada um de vocês. Eu daria outros 100 mil desses só para ver a cara de vocês, mas infelizmente não posso porque o avião está me esperando.
Vocês sabem, né? O sonho da minha vida sempre foi fazer o quê? Uma excursão aí pelo Caribe. Não fiz antes porque eu não tinha o dinheiro e eu não tinha a mulher. Mas isso aí não é mais problema. Só um instantinho. Laura, vem cá. Olha aqui, Laura. Olha que maravilha. Ô, Laura, hein? Olha lá. É a mulher do joalheiro, rapaz. Não falei antes, mas ela tá comigo nessa parada desde o começo. Hein, Laurinha? Olha lá que é. Maravilha. Ô, Laura. Dá um tchauzinho pros meus amigos. Olha lá, olha lá. Tchau, rapaz. Olha lá, linda, olha lá. Maravilhosa. Vai. Você é uma mulher maravilhosa. Eu nunca tive mulher assim. Mas vamos falar sério agora, ó. Gente, Leopoldo, na verdade, Leopoldo não é joalheiro. Isso é só fachada pra ele lavar o dinheiro dele. Leopoldo, na verdade, é um traficante, é um homem ruim. Leopoldo é mau. Leopoldo tem fama de não matar ninguém, mas faz sofrer. Então eu, se fosse vocês, ó, fugia, ficava atento que Leopoldo, ele vai atrás de vocês. Amigos, adoraria ficar, mas tem que ir embora. Arrivederci, ao fioleira, au revoir. Seus babacas. Babá, filho da puta! Filho da puta! Se eu cuidei dele como se fosse um filho, o cara retribui assim? Um desnaturado. Mas como é que o Vavá faz uma sacanagem dessas conosco? Ele aprendeu direitinho contigo. Comigo? É. Quem foi que ensinou a ele os golpes, as malandragens? Mas eu não ensinei o Vavá a trair os amigos. Porra, até malandro tem sua ética. Amigo não trai amigo. Era um pivete, pivete. A mãe deixou aqui pra gente criar. Eu ensinei direitinho todas as artes da cama. Modéstia à parte, foi um bom professor. Realmente ele se superou. Viu aquela gata que ele pegou? Grande Vavá! Grande Vavá o cacete! Grandíssimo filho da puta! Tá bom assim? Não tá, tá lindo. Você tá um tesão, rapaz. Ah, pensei que nunca mais ia ter que encarar essa coroa. Tudo por causa do Vavá, né? Epa! Não fala esse nome! É proibido falar esse nome nessa casa. O cara levou o nosso dinheiro, agora a gente é obrigado a se virar. A gente quem, cara pálida? Quem vai ter que encarar a mulher sou eu. Mas é por uma causa justa. Tá lindo, lindo. Afinal, quem é que paga as nossas contas? É ela, é ela. Se esconde, se esconde, se esconde. Madame. Como sempre, deslumbrante. Ah, obrigada. Você é sempre tão gentil. Ai, ai. E os seus amigos? Saíram. Ah. Esse apartamento hoje é só nosso. É? Champanhe? Ah. Uma ou duas gotinhas, eu não posso me exceder. E esse champanhe me transporta para um tempo tão distante, para a Grécia da minha infância, para minha ilha de Creta. Oh, que isso, minha querida. Para você, os anos parecem não ter passado. Você continua deslumbrante como há 30 anos. Minha deusa grega. Há 30 anos eu já era uma mulher madura. E você, apenas um menino. Um menino apaixonado. Mais um champanhe, madame? Você está querendo me embriagar? Não é? Quais são suas intenções? As melhores possíveis. Oh, meu Deus. Acho que eu vou desmaiar. Oh, me leve para o seu quarto. Para o seu quarto. Vira. Calma, calma, madame.
Isso, vai. Tá bom, madame. Hein? Tá bom. Isso. Madame? Madame, está bem? Hein? PR. A mulher morreu! Cara, se matou a coroa, eu cara! Não, puxa, cara! Faz respiração boca a boca! Eu vou pensar uma defunta! Tava transando com ela, cara! É, mas ela tava viva! Puxa, a cara, tá mortinha mesmo! É o primeiro caso de homicídio por pirocada que eu vi! Não brinca! Cadê o Montanha? Aí ele tomou um porre, ele entornou um uísque e apagou, cara! Ajuda a tirar ela, ajuda a tirar, que eu não aguento respirar! Cuidado, que a gente deixa canavérica, cara! Segura. Agora enfia a cabeça. Aí, enfia. Pode devagarzinho. Vai enfiando devagar. Agora o braço. Puta merda, puta. Opa! Cuidado. Aqui. Foi. Foi. Ih, o anel é brilhante. Deve valer uma fortuna, cara. Essa mulher é uma santa. Que Deus a tenha. Isso aqui é brilhante puro. Vamos poder ficar um mês sem trabalhar. Um mês que nada, rapaz. Um ano no mínimo. Vamos comemorar. Que é amigo dele? Eu não faço a menor ideia. Eu sei que eles se conheceram naquela época que o Sabiá ganhou o Festival da Canção, lembra? Vou voltar. Sei que ainda vou voltar. Eles saíram dali pra comemorar, tomaram um porre daqueles de chamar Urubu meu louro, é. E desde esse dia, nunca mais separaram. Tem uma hora que um deles, assim, arranja uma mulher, casa, fica lá um tempo, mas aí não aguenta. Volta pra junto dos outros dois. Companheiro, a festa está apenas começando. Fique à vontade. Por favor, o senhor Paulo Renato Viveiros de Sales. Quem? Paulo Renato Viveiros de Sales. PR! Sim? Sou oficial de justiça. Trago aqui um pedido de reintegração de posse deste imóvel. Os senhores têm 30 dias para devolver o apartamento ou serão despejados. Espera aí, meu amigo. Deve estar havendo algum mal entendido. Pelo contrário, cavalheiro. Está tudo muito bem explicado neste documento. Sugiro que os senhores procurem um bom advogado. Passar bem. Ah, o Camões. Camões! Camões. Gol de quem? Não adianta, ele tá de porra. Nós precisamos falar com ele. Os barões cidadãos. Quando ele começa com essa história de Lusíada, só tem um jeito. Por bares do cadete, tá ligado? Pastor! Ô, rapaz! Que história é essa? Alô? Os Lusíada é coisa séria, pô! Que história é essa? Aqui o documento tá claro. Estão pedindo apartamento para pagamento da hipoteca que tá em atraso.
5 anos de atrás, para ser mais exato. Deve ter algum engano, Camões. O apartamento não era dela? Não era mais. O apartamento, todos os bens dela já foram hipotecados por causa das dívidas de jogo, né? A velha era vidrada num poker. Quer dizer que ela estava quebrada? E o que é que a gente pode fazer? Se quiser ficar com o apartamento, tem que pagar as dívidas. Que dão... Quer ver? Presta esse papel. Segundo os meus cálculos... É mais ou menos isso aqui, ó. Porra, Camões. Tu botou zero demais nessa merda, é isso mesmo? Fora os meus honorários, é claro. Camões, quanto tempo a gente tem? 1 mês. Mas como é que a gente vai fazer pra arranjar essa grana toda em 1 mês? Manoel! E aí, Salomão? Quanto é que vale? Porra nenhuma. Nada? Essa merda é falsa. Isto é anel de doce de criança. Não vale chongas. Quer ver? Safada! 171. Quer dizer que eu trepei com ela esse tempo todo à toa? Estelionatária sexual. Não adianta berrar, reclamar. Porque ele tem que arranjar um jeito de ganhar dinheiro. Mas como? Bom, só existe um jeito. Eu sinto muito dizer pra vocês, meus amigos, mas nós vamos ter que trabalhar. Mas é sacanagem. Trabalhar é contra os meus princípios. Mas eu espero que a gente se lembre da razão pela qual nós estamos lutando. Nós não estamos lutando simplesmente por um apartamento, não. Nós estamos lutando... Nossa história. Eu proponho um brinde. Então, ficou bom? Irresistível, garoto. Quando o anúncio sair, vai ficar assim de mulher. E dinheiro. As madames vão ficar malucas com esse troço, cara. Só, pô, tô achando meio constrangedor essa história de ser taxi boy a essa altura do campeonato. Qual é, Pierre? Você sempre fez isso. Vai dar pra trás agora, quando a gente está mais do que nunca precisando dos seus talentos? Sem moralismo, né? É questão de moralismo, pô. É que o que outrora costumava ser um vigoroso obelisco... Hoje jazem ruínas. Não tem problema. Zoba tá aí pra isso mesmo. É, tá bom, vai. E vocês? O que, que vocês vão fazer pra ajudar a gente a levantar uma grana? Eu já decidi. Eu vou voltar a escrever a coluna de conselhos sentimentais de Dolores Sol pro jornal. É uma merda, mas dá um dinheiro, né? O engraçado é que as pessoas acham que Dolores Sol existe mesmo. Ninguém desconfia que era eu que escrevia aquelas baboseiras. Tá bom, tá bom. E você, Zuca, o que, que você vai fazer? É, o que você vai fazer? Chuca, peraí, ó. Saiu o anúncio. Maravilha. Cadê? Paulo Renato, quarentão, enxuto, queimado de praia, alto nível, inteligente, carinhoso e com um detalhe realmente enlouquecedor. Venha conferir. Ficou ótimo, cara. Ficou ótimo. Vai chover, mulher. Ih, e olha aqui, ó. Família tradicional procura pessoa responsável para cuidar de idoso. Paga-se bem. Pô, parece interessante. Maravilha. Não, cuidar de velha é mó moleza, cara. É só dar umas voltinhas com o sujeito, ler o jornal para ele, levar para tomar um sol no calçadão. Pô, cara, é o trabalho que eu pedi a Deus. Maravilha. E aí, Dolores, escreveu muito? Nem uma linha.
Nunca pensei que fosse tão difícil escrever aquelas baboseiras sentimentais da Dolores Sol. Acho que eu perdi a mão. É, tá bem? Bebendo desse jeito, você acha que você vai conseguir? Não, não regula. Você sabe que o uísque é a minha inspiração. E olha aí, ó. Falaram que tem uma velha subindo te procurando. Será que já é o anúncio? Ah, esses anúncios de sacanagem são batata, funcionam mesmo. Pô, eu vou tomar o Zorba. Preciso de 30 minutos para aquecer os motores. Por favor, atende a velha. Vai entretendo a coroa que eu já volto. É aqui que mora o Paulo Renato. Aqui mesmo, a senhora. Pode entrar, por favor. Fique à vontade, é só um instante. Mamãe! Mamãe, o que a senhora está fazendo aqui? A senhora não devia estar no asilo? Fugi. Por quê? Porque eu estou morrendo. Porque eu quero passar meus últimos momentos com você. Mamãe, a senhora está ótima. A senhora está muito bem. Ela não está bem, pessoal? Não adianta me enganar, viu? Eu tô com os dias contados. Não, mamãe, não, não. Claro que não. A senhora tá ótima. A senhora tá muito bem, mamãe. Sente-se aqui. Isso. Agora me diga. Mas o que é que a senhora tem, mamãe? Espasmo da glote. Sabe o que é espasmo da glote? A glote fecha. Eu não consigo respirar. Começo a sufocar. Entro em convulsão. E morro em poucos segundos. Quando a glote fechar, só tem um jeito. É o bisturi. Aqui na garganta, aqui. Eu volto a respirar. O que é isso, mamãe? Eu não vou esfaquear a senhora. Prefere que eu morra sufocada? Foi pra isso que eu te criei com tanto carinho e amor? Ah, que isso, mãezinha. Querida, eu vou cuidar da senhora. Venha comigo, venha. Venha, querida. A senhora tá ótima, olha. Sobe, fica lá em cima, no meu quarto, mamãe. Sobe aquelas escadas, aquela porta lá em cima, ó. Depois eu levo as suas coisas lá pra cima, tá bom? Ela vai ficar aqui? Que jeito? Ela tá completamente esclerosada, cada vez uma doença nova. Ela já inventou que teve aneurisma cerebral, sopro no coração, até AIDS. Coitada, não transa desde que papai morreu. Tenho dó. É só por uns dias. Quando ela melhorar um pouco, a gente despacha ela de volta pro asilo. Pô, pessoal, é minha mãe, não é? Eu não posso botar a velha assim, pra fora, desse jeito. Tá bom. Mas dá um jeito de esconder aquele bisturi, tá? Por ali, senhor. Por favor. Como o senhor vai notar, desde que sofreu o derrame, meu tio vive preso a uma cadeira de rodas. Coitado. Nós precisamos de alguém que leve ele para passear. Enfim, faça companhia. O senhor acha que dá conta do serviço? Claro, claro, madame. Ótimo. Há um pequeno detalhe. Como toda pessoa de idade, o comendador tem umas pequenas manias, nada muito grave. Eu espero que o senhor tenha paciência e saiba atender aos pequenos caprichos dele. Vou deixar, madame. Eu farei tudo o que o comendador quiser sem pestanejar. Nós estamos aqui para isso. Ótimo. Muito bom. Eu saberei ser muito generosa com a sua dedicação. Ele está ali. Comendador? Comendador, quer dar uma voltinha? Demorou, mona. Olha, vamos sair logo desse mausoléu, que eu tô louca para soltar minha franga. Montanha. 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 Montanha.
Oi, querido. Que saudade. Oi, Montanha. Lembra de mim? Dolores Sol. No meu quarto, ela tá lá. Sai do lugar. Ela quem? Dolores Sol. Ela tava aqui. Eu vi. Ela saiu de dentro da garrafa. É verdade. Dolores Sol não existe. Você inventou ela. Dorme um pouco. Empurra essa merda com vontade, Mona. Você acha que eu me armei toda assim pra ficar aqui derretendo nesse sol? Ai, meu Deus, mas que bofe mais caído que for arrumar pra mim. Você tá pior do que eu, hein? Volta, volta. Ai, ui, volta, volta. Vamos atrás daquela coisa linda. Comendador. Ah, não me chame mais de comendador, hein? Meu nome aqui fora é Lola Brandão. Depressa, enrustida, ela tá indo embora. Mas que bondinha. Sei que eu sou. Bonita e gostosa, sei que você me olha e me quer. Sou uma fera de pele macia. Cuidado, garoto, eu sou perigosa. Isto. Nossa, Juca, que cara é essa? Cara, nem me fale, eu tive um dia de cão. Tudo que eu quero agora é dormir. Por que essa elegância toda? É bom, tá chegando uma cliente. Nossa primeira cliente. Maravilha. E quanto à velha... Desculpe, quanto à encantadora senhora? Bem, contamos com sua colaboração. Mamãe vai dormir no seu quarto. Por que no meu quarto? Por que não no quarto do Montanha? Não, senhor. Não divido quarto com nenhum fantasma. Fantasma? Deve ser ela. É uma longa história, depois eu te explico. Durma bem, mamãe. Durma com os anjos. Cuide bem da mamãe, sim? Olá. Olá. Você é o Paulo Renato? É, ele mesmo. Pode entrar. Não tem ninguém aí, não? Não, não, não. Só estamos nós dois. Pode ficar sossegada. Como diz o anúncio, privacidade completa e satisfação absoluta. Quer tomar um whiskyzinho, champanhe? Não. Eu preferia ir direto ao assunto. No anúncio diz que você vai fazer tudo o que eu desejar. Todas as suas fantasias mais íntimas, meu anjo. Com licença. Eu vou tomar um champanhe. Um momentinho. Eu quero lhe dizer uma coisa. É uma coisa meio diferente, viu? Você acredita em espiritismo? Acredita que é possível entrar em contato com pessoas que já partiram para outro plano? Falar com os mortos? Falar, não. Trepa. Deixa eu explicar. Eu sou cantora lírica e durante 20 anos eu fui parceira do grande tenor da Adamastor Fontana. Em cena, na cama. Nosso melhor número era Carmen de Bizet. Eu era Carmen e ele fazia o escamilho. Toreador. Ele era um tenor lindo, possante, maravilhoso. E eu nunca consegui superar a sua ausência. Eu fui a um terreiro e a mãe de santo disse que eu poderia entrar em contato com Adamastor se um outro homem aceitasse fazer o papel de cavalo. A madame quer me usar para trepar com o falecido? Você se importaria. Eu prometo pagar regiamente pelos seus serviços. É bom para espasmo de glote. Jura? Juro. De repente, né, uma bitoquinha. Puxa.
banda vem. E agora segura, segura, pô. Segura. Forte, né? Forte, mas... é gostoso. Posso? Tá. Manda ver. Pensei que era mesmo meu, Adamastor. Vocês têm a mesma altura. Tomara que as outras partes também tenham as mesmas medidas. Tenho certeza que Madame não vai se decepcionar. Vem pra mim, meu doce Escamilho. Vem comigo e deixe que o espírito do Adamastor flua pro seu corpo. Madame. Um momento, eu tenho que fazer uma coisinha, eu já volto. Foi o sacana que escondeu meus olhos. Tá maluco, cara. O cara tá maluco. Porra! Sacanagem. Agora a mulher tá lá em cima, em brasas, e eu nessa situação? Pô, deixa de sacanagem, Juca. Eu não peguei nada, cara. Tá falando daquela cartela com dois comprimidos? É. A senhora viu, mãe? Vi. E tomei. A senhora tomou o meu remédio pra... Achei que era remédio pra gases. Mãe, o que é que eu faço agora? Deixa comigo. Deixa comigo. Eu vou preparar um chá que vai deixar o pico roxo. Animada. Deixa lá aí. Madame, calma. Por que tanta pressa? Porque é chegada a hora. Eu sinto a presença de Adamastor se materializando. Ai, todo meu corpo clama pela presença de Adamastor. Ai, eu tô sentindo. Pera aí. Eu não tô sentindo nada. Tem alguma coisa errada aqui. Vai dar tudo certo, madame. É só uma questão de minutos. Quer tomar um esquinho? Um esquinho, cacete. Eu quero é sexo. E aí? Seu nojento!
Você estragou tudo! Estragou tudo! Oh, meu Deus! Estou morrendo! Não! Ai, tá doido! Mãe, para com isso! Não, meu Deus! O que é isso? Socorro! Mãe! Socorro! Mamãe! Socorro! Não é o que você está pensando. Longe de mim! Você fica louca! Querido. Assassina! Não, não, meu anjo! Não, não, não! Não! Não. Espera aí, olha! Por favor, corra! Não! Não. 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 Socorro! Tudo bem, eu posso te explicar. Não. Meu anjo, não faz assim. Bom. Poxa. Obrigadão aí pela carona, viu? Você quebrou o maior galhão. Estamos aí, quando precisar. Obrigada, boa viagem. Obrigado. Moça, e a bagagem? Manda aí. Ui. Aqui. Valeu. Tchau. Ficou desapontado, declarou ao delegado. Não saber se amor é crime, se samba é pecado. Em legítima defesa, batucou assim na mesa. O delegado é bamba na delegacia, mas nunca fez samba, nunca viu maria. Nunca... Maria, o delegado é bamba na delegacia, mas nunca fez. Esqueceu as calças, hein? Não, é de propósito. Fica sempre assim, de bunda de fora? É pra refrescar as ideias. Acho que você devia primeiro cozinhar as carnes, depois os legumes. Não se meta na minha comida! Se quer ajudar, me corta o alho. Não, alho não. Eu não sei cozinhar sem alho. Alho não. Alho me dá espasmo de glote. Alho! Montanha, você anda bebendo demais. Isso é uma alucinação. Dolores Sol não existe. Eu também tenho os meus truques. Assim não dá pra trabalhar. Tô atrapalhando? Pô, o ato de escrever é um ato pessoal muito íntimo, entende? Requer privacidade. Não dá pra escrever com uma pessoa olhando as suas costas. Muito menos com um par de coxas lindo desse na minha frente. Eu vim te ajudar. E quem disse que eu preciso de ajuda? Ah, meu montinho. Que coisa feia. Não seja tão orgulhoso. Você é, eu sei, você é um grande escritor. Nossa, muito talentoso, mas cá entre nós, há muito tempo que você não consegue escrever mais nada. Lembra como você escrevia antigamente? Você era tão bom, tão bom. Você vai mesmo me ajudar? Sempre que precisar. É só me chamar. Sempre? A qualquer hora, meu anjo. Que animação, hein, cara? E aí, Montanha? Conseguiu escrever? Agora sim. Graças à ajuda de Dolores. Caraca, é o joalheiro. E agora? Eu vou ver, deixa. É uma garota. Oi. Oi. Dá licença. Eu posso falar com o Juca? Juca, é pra você. Não tá me reconhecendo?
Tainacan! Gente, essa é a minha filha, Tainacan. E aí? Tainacan. Isso lá é nome de gente. O que, que você veio fazer aqui? Pois é, então, pai. Eu vim aí gravar um CD com a minha banda lá de Brasília. Eu queria saber se eu posso ficar aí uns diazinhos. Nada demais, não. É claro que pode, né, pessoal? Ah, eu acho que é o porteiro com a minha bagagem. Ah, mas... Ai, ai, que saudade de você. Eu não lembrava que você tinha uma filha. Aliás, você lembrava? Claro, eu não sou nenhum pai desnaturado. Essa menina, ela é produto, digamos assim, de uma rápida relação que eu tive com aquela antropóloga lá de Brasília. Eu perdi o contato com ela, depois que ela se mandou para morar com um cacique lá no Alto Xingu. De lá pra cá, eu nunca mais tive notícias nem dela, nem da menina aqui. Então... Ah, pelo menos numa coisa você puxou o papai. Ai. Que foi, pai? Não tá feliz por eu ter vindo? Não é isso. É que eu tô envergonhado. Você já viveu tanta coisa e eu jamais soube se você estava bem, se estava mal. E, ó, eu nunca procurei saber. Ah, desencana, pai. Relaxa, pelo amor de Deus. Paz e amor. O importante é que agora a gente está junto. E a gente pode recuperar esse tempo perdido. Tá? Você vai ficar assim, minha filha, com... Ih, olha lá. Qual é, paizinho? Esqueceu? Fui criada no meio de um bando de índio. Lá todo mundo fica nu, peladão, assim. Não tem essa de ter vergonha do corpo, não, paizinho. Tal pai, tal filho. Mas que merda é essa? Porra, Juca, assim não dá pra trabalhar. Calma, calma, filhinha, pelo amor de Deus, meu amor. Para com esse barulhinho, não é bom. Seu serviço de quarto, que eu pedi umas coisinhas pra gente. Serviço de quarto sou eu. Leopoldo? Piranha. Achou que podia fugir de mim? Cadê o seu cúmplice? Não sei. Ai! Fala! Ai, tá machucando! Cadê aquele desgraçado? Ai, já disse que eu não sei. E o dinheiro? Cadê o meu dinheiro? Ai, eu também não sei, eu juro.
Achei a grana, patrão. Ai. Eu vou achar aquele desgraçado. Nem que eu tenha aqui nos quintos dos infernos, mas eu acho aquele desgraçado. E quando eu achar, eu vou quebrar cada ossinho dele. Um por um. Vamos embora. Ai, tá doendo, me larga. Ai! Ai, tá machucando. Que há, seu Lola? O senhor tá meio jururu. O senhor não quer jogar um dominó com os coroas lá no posto 6, não, senhor? Não. Eu quero ir a uma boate. Tudo que eu quero é fazer meu show. Boate, seu Lola? É, eu fui uma grande estrela. Lola Brandão, la reina de la noche gay. De dia eu despachava no Tribunal de Contas da União e de noite eu encantava multidões. O senhor não pode sair à noite, sua família não vai deixar. E menos ainda para ir numa boate. Ah, Juquinha... Só você pode me ajudar, Juquinha. Só uma noite, Juquinha. Tenha piedade dessa pobre bicha velha, entrevada. Vai, me leva, vai. Se não, seu Lola, eu vou acabar perdendo meu emprego. Não sejas cagão. Eu saberei te recompensar. Eu topo. Ótimo. Me leva ao salão. Salão? Claro, salão. Você acha que eu vou pra boate com essa cara de ralador de coco? Não, senhora. Lola Brandão tem que aparecer linda e poderosa, que é pra arrebentar com a concorrência. Não, meu anjo. Pode ficar sossegada. Todas as suas fantasias. Você não vai se arrepender. Estou te aguardando. Um beijo. Tchau. Estava falando com a sua namorada? Não. Parecia namorada. Cliente. Peraí, cliente. Não vai me dizer que você é um coroa de programa. Isso mesmo, qual a graça? Ai, coisa mais patética. É um trabalho como outro qualquer. Trabalho. Estamos precisando de dinheiro. Seu pai não te contou? Estão querendo tirar esse apartamento da gente. Se não pagarmos a dívida no banco, vamos pro olho da rua. Aí você resolveu se prostituir. É. Esse apartamento é muito importante pra gente. É preciso fazer alguns sacrifícios. Quanto você cobra? 1.000. Nossa. Se eu te pagar, você transa comigo também? Que isso, menina? Claro que não. Por que não? Eu pago. Nem pensar. Você não tá precisando de dinheiro, né? Esquece. O que, que foi? Meu dinheiro vale menos do que das suas clientes, é isso? Você é filha do Juca. E daí? E daí que o Juca é meu melhor amigo. É como se você fosse minha própria filha. Ih, meu Deus, que papo mais careta. Eu não sou sua filha. Eu sou mulher. Você é o homem com problema? Além do mais, eu tenho a grana, posso pagar. Menina, eu não quero o seu dinheiro. Não insista. Oh, meu Deus do céu. Então quer dizer que de graça você transa comigo? Tanakan, você é uma mulher maravilhosa. Mas, por favor, o Juca é meu melhor amigo. Não vamos fazer uma besteira, sim? Com licença. Dolores,
chamou, querido? Mas você está deslumbrante. Seu bobo, eu apareço do jeito que você desejar. Não esqueça que eu sou apenas fruto da sua imaginação. Então, vamos trabalhar? Calma. Pra que a pressa? Não quer tomar o champanhe? Montinho, seu safadinho. Eu achei que você estivesse precisando da minha ajuda, não? Eu estou. E muito. Pra escrever, seu bobo. Dolores, você só pensa em trabalho. Há quanto tempo a gente não se vê? Eu queria matar a saudade. Meu amor, você sabe que isso não vai dar certo. Qual é o problema de unir o útil ao agradável? Vem. Me dá um beijinho. Não. Não, Dolores, não. Não faça isso comigo, por favor. Dolores, volta. Volta, meu amor. Volta. Dolores. Dolores, não faz isso comigo. Para com essa brincadeira, Dolores! Dolores, para com essa brincadeira. Não faz isso comigo, Dolores! Que diabo, Dolores? Desce daí, já! Só se você parar de se comportar feito um adolescente. Tá bom, droga! Melhor assim. Podemos começar? Olha, olha a graça de escrever. Se eu não posso nem me divertir um pouco. Ora, Montanha, querido, tudo ao seu tempo. Não, tudo bem, tá bem. Vamos entrar no acordo. Que acordo? Eu vou voltar a ser um escritor. Eu vou me dedicar a essa tarefa. Eu vou ser um grande escritor. Mas depois, eu quero uma recompensa pelo meu esforço. E você sabe a que eu estou me referindo, né? Mas eu pensei que a sua recompensa fosse voltar a escrever, não? Nem pensar! Então, estamos de acordo? Ok. Mas eu acho que você vai se decepcionar. Dir que me quieras, las noches sin ganar. O que a bebida faz com o homem? Alô? Desmancha esse bico, darling. Olha, eu aposto que dentro dessa abóbora aí tem uma Cinderela louca pra desabrochar. Vai ver? Eu vou ser a sua fada madrinha gay. Que é isso, seu Lula? Sou espada do seu Bahia, não, cara. Cruzes! Chazinho. Que gentileza toda é essa? Gentileza não, mãezinha. Eu sei que a senhora gosta de tomar um chazinho quentinho, assim, à tardezinha. Isso, toma tudo, toma. Bom, muito bom. Tava bom? Uma delícia. Obrigada, meu filho. O que aconteceu? Nada, é que mamãe gosta de tirar uma sonequinha depois de tomar um chazinho assim à tardezinha. Tá bom, eu nasci ontem. O que tinha nesse chá? Nada. Eu não acredito. Você dopou a própria mãe? É pro bem dela. Ela fica nervosa quando vem cliente. Cínico. De qualquer maneira, dessa vez ela não vai me atrapalhar. Pega ali pelas pernas, vai. Vamos, pega ali. Vamos, ajuda aí. Pega aí na perna. Isso. Cuidado aí com a perna dela. Ah, mas esse aqui é divino. Olha só, esse aqui é divinérrimo. Gente, é tanta coisa tão linda que eu nem sei por onde começar. Ô, Juquinha, será que você pode vestir pra eu poder ver como é que fica? Ai, não, seu Lola, aí já é humilhação demais, né? Mas como é que você quer que eu escolha?
presa aqui nessa cadeira fica tudo tão difícil. Tenha dó de mim, meu querido. Além disso, vestimos o mesmo número. Experimenta, vai. Faz esse favorzinho pra sua Lola. Tá bom, passa. Tá bom, tá bom. Vai, me dá, vai. Pode dizer que eu sou sua assistente. De repente, ela topa uma transa 3. Ah, querida, deixe de besteira, sim? Isso é uma coisa séria. Vai, só um pouco, só. Boa noite. Paulo Renato, ao seu dispor. Nada mal. Você faz tudo? Todas as suas fantasias. O meu lema é ou sua satisfação garantida ou seu dinheiro de volta. Excelente. Podemos ir? Sim, claro. Por aqui. Então, meu amor, quais são as suas fantasias? Dor. Minha fantasia é causar muita dor. Você disse que fazia tudo. Sim, mas tudo tem seus limites, não é? Se não realizar minha fantasia, eu não vou te pagar. Está bem. A cliente tem sempre razão. De quatro. Anda! Está com sorte, escravo. Não é qualquer um que cai nas graças da grande sacerdotisa de Thanatos. De quem? Sou a grande sacerdotisa da ordem mística de Thanatos. Irmão perverso de Eros, mestre supremo da dor e do prazer. De novo. Vem aqui, meu bem. Ó, joga nas costas. Você só me fez perder tempo, escravo incompetente. Aqui, ó. As algemas. Deixe pelo menos as chaves. Você esqueceu as algemas. Aqui, ó. Ei, querida. Deixa a chave. Desculpa. Só achei que um pouquinho de música fosse animar.
Sua transa. Por sua causa, eu perdi mais uma cliente. Se o problema é esse, posso compensar o prejuízo que eu te causei. Eu não quero nada com você, garota. Não insista, tá? Tem certeza? Então? Tá ótimo! Muito bom mesmo, meu amor. Você escreve muito bem mesmo. É só querer. Eu fiz a minha parte. Agora é a sua vez. Dolores, para com essa brincadeira. Bobinho, esqueceu que eu não sou real, né? Isso não é justo. Veja pelo lado bom, meu amor. Pelo menos você voltou a escrever. Eu queria você. A gente não pode ter tudo o que deseja, Montanha. Merda. Nossa, que caras. Dormiram bem? Não. Não. Pois eu dormi maravilhosamente bem. É estranho, né? Porque eu sempre durmo péssimo com medo de morrer no meio do sono. Essa noite eu até sonhei com seu pai engraçado, né? Eu acordei tão animada. Tudo bem, Montanha? Dolores Sol tá me deixando louco. Continua com essa história. Dolores Sol não existe, isso é invenção sua. Eu sei. Só que eu não consigo tirar ela da minha cabeça. Procura um psiquiatra. Você não tá bom da bola. Mão na parede, filho. Mão na parede. Bora. Beleza, hein? Abre as pernas. Bora. Aqui, cadê? Peraí. Reage à autoridade, não, minha filha. Polícia, vamos embora aqui. A Polícia Federal tá de olho nesse apartamento. Agora eu sou guarda-bom, de modo que se você for boazinha comigo, a gente pode dançar uma valsa. Vá, filho da puta! Você rapa fora. Isso aqui é conversa de gente grande, rapa. Cadê a grana, desgraçado? Desembucha, vai, desembucha. Aí, eu vou falar. Ó, realmente, não há como negar. Eu pisei na bola com vocês, isso aí. Mas a maior vítima nessa história sou eu, cara. Foi essa mulher, ela me usou, me seduziu. Foi ela que me convenceu a enganar vocês. Depois o quê? Ah, ela deu um pé na minha bunda e fugiu com o dinheiro. Cara, como é que um malandro com você vai ser levado no bico por uma mulher? Não, peraí, falando a verdade, tava apaixonado por ela, vocês não sabem isso? Homem apaixonado, rapaz, é um homem burro que fica duro, que ela fugiu com todo o meu dinheiro. Nosso dinheiro? Não, dinheiro, esquece, aí já foi. Nosso problema agora é salvar nosso pescoço. Porque Leopoldo, está atrás de todo mundo. Leopoldo me descobriu, não sei como. Leopoldo é mafioso, não quer dinheiro dele de volta. Leopoldo quer matar todo mundo, falou, vou matar. E se Leopoldo me descobriu, ele pode descobrir esse apartamento aqui. A gente tá fudido. Calma. É por isso que eu voltei, mesmo sabendo que eu ia enfrentar a ira de vocês, eu voltei porque, meus amigos, eu tenho um plano que é a solução pros nossos problemas. É um plano maravilhoso, que vai resolver todos os nossos problemas. O que vocês acham? Não sei, pode ser um jeito da gente conseguir pagar o apartamento. Aí, então vai lá. E aí, que plano que é esse? Sai de você! Se tentar nos enganar outra vez!
Dolores. Dolores, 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 Dolores. Agora não posso. Ué, você não disse que viria sempre que eu chamasse? Só que agora eu tô ocupada. Não dá pra esperar? Que coisa feia, Montanha. Eu não posso tocar, deixa pelo menos eu olhar, né? Sinceramente, Montanha, eu acho que a gente tá precisando reavaliar nosso relacionamento. Por que mulher tem mania de ficar discutindo a relação? Porque você tá confundindo as coisas. Eu vim pra te ajudar a escrever, mas você só pensa em sacanagem. Montanha, você me emprestaria uma toalha? Porra, Vavá! Não sabe bater na porta, não? Quem é esse amiguinho seu tão simpático? Esse cafajeste? Nem pensar! Que isso? Tá falando com quem, rapaz? Eu, hein? Tá falando comigo? Me magoou, hein? Porra, Dolores, para com isso! Olha, não tô gostando nada dessa história! Quem é Dolores? Ah, que isso? Você já tá bebendo demais, isso é delírio, um tremens. Para com isso, você tá... Pega a toalha e para sobe! Para de beber, sobe, tô falando pra você, sobe, para de beber! Porra, Dolores! Não dá pra você ficar flertando com qualquer vagabundo que aparece. Você é parte da minha imaginação, só minha. Montanha, querido, o que eu sinto por você é uma admiração profissional. Já aquela coisa fofa... Ele foi tomar banho, não foi? Eu vou dar lá uma espiadinha. Mas ele nem pode te ver. É, mas eu posso vê-lo, o que é melhor ainda, porque eu tiro uma casquinha e ele não percebe. Eu te proíbo. Volte imediatamente pra garrafa. Ai, Montanha, você não aprende. Vai! Acabou a brincadeira! Que brincadeira? Chega! Fora! Mas que isso? Que tão manjoso por que assim, Montanha? O que estão dizendo? Chato, como você é chato! Onde é que você vai? É, vou embora. Você não deixa eu me divertir nem um pouco, eu não vou ficar aqui. Tchau. Mas, pelo amor de Deus, não vá. Tu quer que eu não vá? Tu quer que eu fique? Quer tomar banho? Não estou falando com você! Que isso? E fique longe da Dolores. Porque se eu te pegasse engraçando com ela, eu te mato, entendeu? Eu te mato! Tá maluco, Montanha? Tá maluco? Quem que você tá bebendo ultimamente, hein? Ô, rapaz! Ei, ô! Para de se drogar! Ô, Laura. Entra aí. Laura, meu amor, imagina a saudade que eu senti de você. Que isso? Não há necessidade disso, meu amor. Meu amor, o cacete! Você fugiu e me deixou pagar o pato sozinha! Olha o que fizeram comigo! O meu marido me bateu a viagem inteira! Laura, o importante é que você conseguiu escapar. Não. O importante é que eu vou te entregar, só assim ele vai me perdoar. Não faça isso. Eu tenho coisas pra te dizer, Laura. Coisas que vão mudar tudo. Olha pra mim. Olha, Laura, você não vai acreditar, mas eu amo você, Laura. Que isso? Vai ser um cafajeste, eu vou te matar. Ai! Ai, ai, socorro! Socorro! Matou seu Você não vai entender agora, mas...
Eu amo você, Vilma. Eu amo. Você vai entender isso. Isso, eu falei por favor. Volta pra mim, volta. Vem me ver? O que é isso? Além de roubar o meu dinheiro, ainda quer roubar minha mulher? Que mulher, rapaz? Que mulher? Tá maluco? Tô maluco, tô muito maluco. E vou acabar com a nossa foto. Deixa eu falar uma coisa pra você. Honestamente, quer saber? Realmente aconteceu, cara. Eu e essa mulher maravilhosa aí, nós nos... Eu e essa mulher maravilhosa. Ó, nós estamos tendo um negócio. Eu vou acabar com isso. Montanha, eu não vou mais aparecer nunca mais pra você. Nem garrafa, nem lugar nenhum. Montanha, vou ter que fazer o ridículo. Você não tem mais idade pra isso. Montanha 1. Montanha 2. Montanha 3. Montanha! E você não se meta. Quanto é que eu devo, amigo? Aquele cavalheiro ali já se ofereceu para pagar sua bebida. Não existe pecado do lado de baixo do Equador. Vamos fazer um pecado rasgado, suado, a todo vapor. Quer dançar? O amigo tem uma banana no bolso e tudo isso é só admiração por mim. Relaxa, baby. Já está na hora de você tirar esse dragão de dentro do armário. Deixa a tristeza pra lá, vem comer, vem jantar. Sarapatel, caruru, tucupi, tacacá. Esse me usa, me abusa, lambuza, que a tua cafusa não pode esperar. Aposto que dentro dessas calças tem uma surucucu adormecida esperando pra fazer a próxima refeição. Eu sou conhecido na night como encantador de serpentes. É só soprar a flauta pra sua jiboia sair do cesto. Chazinho. Não quero. A última vez que tomei chá, dormi o dia inteiro. Imagina se eu tivesse tido um ataque, né? Ia morrer dormindo. Não quero chá dessa vez, não. Seu maluco, você vai dopar sua mãe de novo? Vai matar a velha, hein? Não te mete. Estou esperando uma cliente e desta vez ninguém vai me atrapalhar. Que brincadeira é essa? Pera aí. O que fizeram com você, filho? Vovô, solta o meu pé, solta o meu pé. Eu vou matar aquele cara, eu vou matar. Tá, desgraçado. Por favor, desamarra aqui. Eu vou matar aquele. Vem, vovó, vovó. Calma. Vovó. Eu vou te pegar, hein. Calma. Você tá muito nervosa. Quer um chazinho, ó? Ai, um chazinho, eu vou pegar esse sacana de qualquer jeito. Toma aí, chazinho. Fugiu, filho da mãe. Isso. É aqui o apartamento do Paulo Renato? Eu vim por causa do anúncio. É aqui, sim. Mas é que o patrão tá ocupadérrimo. A senhora vai ter que esperar na fila. O quê? Fila pra Previdência, fila pro hospital, fila pro banco e agora fila pra trepar? Ah, mas nem pensar! Porra, o que você fez? Eu? Não fiz nada. Ah.
E aí, você tomou o Zorba? O que é que você acha? Desperdício, né? Pelo amor de Deus, Tainacan, para com isso. Leva muito tempo pra fazer efeito, hein? Você tá brincando com fogo, hein? E agora, o que você pretende fazer? Vai fugir de novo? Não quero causar uma tremenda confusão com seu pai. Ele não precisa saber. É assim que você pretende me conquistar? Saindo no tapa que nem moleque de rua? Vocês homens não amadurecem, não, né? É, mas eu venci. E agora você é só minha. Ai, Montanha. O que, que eu faço com você? Oh, eu tenho algumas ideias interessantes que a gente podia experimentar. Você tá confundindo tudo, Montanha. Eu vim pra estimular sua mente, não outra parte do seu corpo. Como diz o ditado, mente sã em corpo sã. Vem, vamos lá, Dolores. Vem fazer um chameguinho, vem. Chega, Montanha. Acabou. Eu vou embora. Não, mas, peraí, Dolores. Você não pode me abandonar. Vai ser melhor assim. Mas eu te amo. Que lindo, Montanha. Mas você tá esquecendo uma coisa. Eu não existo. Isso é um mero detalhe. Adeus, Montanha. Não, não vá. Montanha. Promete que vai continuar escrevendo? Prometo. Epa, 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 epa! Que é isso, cara? Tá pensando em fugir? Dolores. Dolores, volta. Volta pra mim, Dolores. Ai, para. Mas que é isso, Tainacan? Não, não, Tainacan, não, não. Como você é linda, Tainacan. Juca, eu tentei resistir, mas não foi possível. Pai, vamos conversar? Mais uma proeza do grande conquistador. Comer a filha do melhor amigo debaixo das fuças dele. Você deve estar orgulhoso, não? É mais uma trepada para você se exibir para os amigos contando os detalhes mais sórdidos. Que detalhes você vai contar de Tainacan, hein, seu escroto? Não, espera aí. Ela foi embora. A Dolores me abandonou. E a culpa é sua, desgraçado! Eu vou acabar com o seu! Não abre, não! É Leopoldo. Ah. Oh,
oficial de justiça. E o que o senhor deseja? Acabar com essa bagunça. E tá aqui, a ordem de um juiz despejando vocês desse apartamento. Espera aí, companheiro. Será que não dá pra você quebrar um galho? Companheiro, quem quebra galho é macaco gordo. Rapazes, em frente. Mas... tudo pra rua! Não. E foi assim que nós perdemos o nosso querido apartamento. Mas malandro que é malandro, rapaz. Perde o teto, mas não perde a pose. Se era para ficar ao relento, que fosse em grande estilo, com todo o conforto. Estamos aqui no bairro de Copacabana, onde está acontecendo uma coisa insólita. A exemplo de tantas pessoas que moram nas ruas, um grupo de amigos moradores deste prédio, ao serem despejados, resolveram instalar o seu apartamento aqui, no meio da calçada, causando a maior confusão no bairro e polêmica entre os vizinhos. Da noite para o dia, viramos personalidades. Aparecemos na TV em horário nobre, cadeia nacional. Mas a fama, rapaz, acabou nos trazendo alguns problemas, né? Eu conheço esses malandros. O senhor, o que acha da situação? Isso é um protesto do Egito contra a trágica situação que se encontram muitos dos brasileiros nesse país. Totalmente abandonados pelas autoridades e pelo sistema. E nós, do movimento do Sem Teto de Copacabana e arredores, apoiamos integralmente a luta destes bravos companheiros. Ah, que é isso? Que é isso? Por mim, eu mandava a polícia botar esse barraco abaixo, viu? Jogava esses vagabundos na cadeia, acabava com essa bandalha, rapidinho. Bora. 510, estamos na cola do suspeito. Ok, 301, mantenha a distância da viatura. Leopoldo! De repente foi aquele sururu, parecia que estava tudo perdido. Como diria o Juca, fudeu. Amor, que bom que você veio. Esses loucos me sequestraram, me deixaram presa aqui com eles. Graças a Deus que você veio me salvar. Senhor Leopoldo, sou delegado da Divisão de Narcotráfico da Polícia Federal. O senhor está sendo preso sob a acusação de tráfico internacional de drogas. E eu ainda pego vocês! E aí, os bravos e honrados homens da lei, mais uma vez, deram provas de que o crime não compensa. Como é bom viver num país onde a justiça triunfa e os safados são punidos. E foi assim que tudo terminou. Leopoldo foi preso. Já nós, pobres mortais, tivemos que trabalhar. Afinal, alguém tinha que pagar as contas, né? E como sempre, sobrou pra mim resolver essa situação. Eu, sempre eu. Mas dessa vez, eu bolei um plano infalível, rapaz. Não tem erro. Agora vai dar tudo certo. Eu preciso que todas estejam com uma cueca. Uma cueca, irmãos. Todas serão atendidas. Olha. Manda entrar as outras. As senhoras podem seguir em frente, por favor. Isso, a senhora ali no cantinho. Não esqueçam da cueca sempre à mão. A senhora pode se sentar ali. Aguardem só um minutinho que o Pai de Santo vai chegar. As senhoras não vão se arrepender. Ele era velhinho, mas ainda dava no couro. Olha, se dava. Esse que falecido desse barulho. Cadê a cueca? Cadê a cueca? Cuidado com a cueca. Vai, vai, vai. Aproveita, cara.
tanto me pegar. Não existe pecado. Tá com medo de exagerar, né? Barreira me chama. Em todas as cenas, minha interpretação baseia-se em segurar a barriga. As algemas! Você se esqueceu das algemas! Esqueceu as algemas aqui, ó. Querida. As algemas! Ela me faz de um jeito. Eu tô numa tremida. Olha o que fizeram comigo. Meu marido me bateu. Olha, me faz rir agora. Silêncio, vamos lá. Making a love. Para você. Isso aqui é bom. Ó. Muito bem. Socorro, socorro! Sai, bate a porta e lá fora você grita: polícia! Espera aí! Socorro! Posso explicar, olha! Não é o que sai, você está me obrigando. Carvana, olha o que você está me obrigando a fazer. Corre! Bota a mão no bolso pra trás. É irresistível. Toda emissão de esculacho, olha aí, sai de baixo, eu sou embaixador. Que história é essa? Essa égua toda? Porra, o cacete! Porra! Não existe pecado do lado de baixo. Atenção! E aí a gente vira. A virada. Pô, cara, como é que trepa nessa cama d'água? Me deixa ser teu escracho, cacete. Pensou que podia fugir? Quando eles são esculachos, olha aí, sai de cheiro. Vai embora, ela não precisa mais de dinheiro, dá pra quem mais dinheiro? Bota no bolso. Acabou, obrigado. Esse me usa, me abusa, lambuza, que a tua cafusa não pode esperar. Deixa a tristeza pra lá, vem comer, me jantar, sarapatel, caruru, tucupi, tacacá. Esse me esgota, me bota na mesa, que a tua holandesa não pode esperar.